Okay. Auto Requiem. Troops deploy in 5 seconds. Troops have deployed. Por que essa DC não vem pegar esse buff? Pega o buff. Rapadura. A DC dele tá lá em cima. Dá um tiro, Alessina. Ajuda. Difícil. Onde é que tá o tanque? Toda partida que eu pego um tanque é desse jeito. Meu Jesus, mano. Não
Sei, mano, eu ia morrendo agora. Tem a mana pra usar skill. Não vou nem pegar aqui. Se eu for pegar, eu morro. Apareceu agora, mano. Tem essa não, tem que estar todinho aqui embaixo. O tanque é o descer, tá lá em cima. Então eu tiro andando. E que eu chego lá? Vocês têm chegado na base aí. Pula, filho de peste. Ainda não mataram a Mulan? Acredito nisso não. A bola nunca tá com a gente não. Se ela tiver, tu erra tudinho aí. Volta não, por causa de um búfalo, Lerquinho. A Lerquinha já parada. Tá dormindo, bichinho. Morreu. Morreu também.